fala que é marca daquilo. O comandante é a última arma do capitão. Não, mas sabia. Minha é igual. Aqui na Suzuki não é. Não, mas desde que eu já sei portão. Ora, tentar. Não, não. Vai lá ficar. Vais ver, vou falar a sério. Mas o que é que vocês querem fazer? O que é que vocês querem aquecer? Vocês já querem aquecer este vídeo? Pois é, já não está. Sai. É uma bolagem, não é moto 4, é uma moto de água, né? É uma moto para ir à guia. Olha, ninguém tem nada. Bota aqui o teu guincho.